pessoal, vou começar um videozinho aqui pra vocês. Bom dia, né? Primeiramente, bom dia, boa tarde, boa noite, não sei a hora que vocês vão ver esse vídeo. Olha, não sei se vocês lembram, mas aqui em casa o portão, ele é assim, ó. Ele é de grade, tá vendo? Ele é fechado, mas ao mesmo tempo ele é um pouco aberto. Vamos dizer assim, não é grade, ele é aberto. Aí, a gente tá querendo fechar o portão. Querendo não, vamos fechar o portão aqui de casa. Motivos de privacidade, né? A gente mora na cidade, então hoje tá muito difícil. A gente resolveu fechar o portão por privacidade. Que mais, Larissa? Sim, privacidade. Mais privacidade. E pra segurança também, pra não ficar vendo demais dentro da nossa casa. Isso, porque acaba que vê sempre. Porque acaba que a pessoa passa na rua, às vezes, até a gente mesmo, passa na rua e acaba olhando, né? Então, motivo de privacidade, as coisas da gente, né, dentro do nosso lote, coisas assim, moto, carro, alguma coisa exposta aqui na área também, quando a gente sai e viaja também, vai pra algum lugar, então acaba ficando muito assim exposto. Então a gente resolveu fechar o portão. Aí eu vou filmar pra vocês agora o antes e depois, e filmar o depois também pra vocês verem. Eu não sei se vocês lembram como é que era, então eu vou estar filmando pra vocês. Aí ele vai ficar assim, pessoal. Aqui ele tá com essas flechas, né, abertas. Aí eu vou estar continuando. Tá vendo esses quadrados aqui, ó? Se eu não me engano, acho que aqui tem 8 quadrados, ó. Aí vai subir aqui todinho nesse modelo, desse jeito. Vai fechar tudo desse jeito. O portãozinho pequeno também vai seguir assim com esses 2 quadrados aqui. Vai seguir todo também. Aí a gente vai fechar os dois, o pequeno e o grande. Deixa eu pegar a chave aqui. Vocês acharam? Aí, pessoal, ele vai ficar todo fechado, né? Ele é basculante. Ele vai continuar basculante do mesmo jeito. Só vai mudar, porque vai fechar ele. Aí vai ficar desse jeito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vai ficar com 8 quadrados desse aqui, de baixo até lá em cima. Vai arrancar esses trenzinhos tudo, ó. Vai cortar aqui, né, com a serralheira. O serralheiro vai vir daqui a pouco. E aí aqui também vai cortar também e mudar também. Vai continuar com esses 2 quadrados aqui pra cima. Vai ficar fechadinho. Então fica bem melhor. Um tempo atrás eu queria ele aberto, como eu fiz ele aberto. Aí agora eu quero ele fechado. Às vezes também a gente vai passar uma tinta nesse muro aqui também. Não é certeza não. Mas aí a gente vai às vezes passar uma tinta, porque o muro aqui de casa é só rebocado, né? Tem só o reboque. Ainda não pintou. Aí, às vezes, vai ter essa mudança também, do antes e do depois. Hey, pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah. I just wanna be with you.
Now you know it. Churrasqueira finalizada. Colocamos uma churrasqueira aqui em casa, ó. Finalizadinha. Pessoal, como eu havia falado para vocês, né, que ia colocar uma churrasqueira aqui em casa, a gente assava a carne, era na churrasqueira normal, né? Aí a gente resolveu comprar uma churrasqueira, assim, desse jeito, e vai ficar melhor, né? Aí a gente tá estreando ela, na verdade a gente começou, assou ontem, né? Agora sobrou um resto de ontem, a gente tá terminando aqui de assar aqui pro almoço, né? Mas muito boa, pessoal. Meu esposo até falou assim que ela é muito boa, assa super rápido, muito boa. Quem tiver interesse, né, de falar, ah, mas eu não sei se dá certo e tudo, podem comprar que é excelente. Uma churrasqueira muito, muito boa. Assa rápido, rende bastante, né? É só pra mostrar pra vocês, que eu falei que eu ia mostrar pra vocês. Ah, pessoal, e o muro aqui de casa também, ó, ficou pronto. Essa parte aqui é a parte de dentro, tá? É a parte de fora que é os portão, o portão agora foi fechado, não sei quem, né, se alguém lembra aí, eu já filmei aqui na parte da frente, ó, agora é fechado os portão aqui em casa, pintamos de outra cor aqui também, ó, o portão tanto grande quanto pequeno, a gente fechou, era de grade, tá fechado agora, não é aberto mais, ficou muito, muito bom. Eu vou lá de fora e vou filmar pra vocês como é que ficou lá fora, tá? Aí a churrasqueira muito boa, quem tiver interesse de colocar na casa, pode colocar que é muito, muito bom. E aí que tá o Denis, tá o a Larissa, o Anderson. E olha, a carne assadinha, muito bom. Pessoal, comprei essa petisqueira aqui, ó, é de madeira. Olha só que linda que é, ó, bem rústica. Comprei um pilão, vou filmar pra vocês também. Comprei um pilão, uma gamela, muito, muito bom. Eu vou de fora, vou filmar pra vocês. Pessoal, vou filmar aqui o muro da frente aqui, ó. Olha só, ficou bem diferente agora. Ó, caixinha do correio, o interfone, os portão, ó, fechado agora. Fechou aqui em casa agora. Ficou muito bom mesmo. Nossa, poderia ter fechado antes, né? Mas acabou que só agora que a gente fechou. Olha que beleza, ó. A frente aqui de casa, fechadinha. Ó. O muro,
muro é aquelas pedrinhas naturais, pessoal. O carro tá pegando, tá aqui. Ó, eu vou chegar bem pertinho pra vocês verem. Ó. É esse aqui é chamado pedra natural. O meu aqui, o nome que eu coloquei aqui, chama Camarões. Essa cor com essas pedrinhas aqui. Quem tiver interesse, o daqui de casa é Camarões. E o portão, eu pedi, foi ouro antigo. Mas tem um... Esse ouro antigo tá mais puxado pro lado de verde. Aí ele era para ser marrom, mas ele tá puxado pro lado verde. Eu não sei se foi a tinta ou se é essa, porque é, tem gente que fala que o ouro antigo ele é mais escuro. E eu vi num portão de uma casa que é mais escuro. Só que aí ficou esse mesmo agora, que já começou a pintar, né? E já pintou, tá pronto. Então, pessoal, é isso aí. Eu tava querendo mostrar para vocês a pintura. O muro, a frente aqui fechadinha, que era de grade, agora é tudo fechado. Que fica bem melhor. É mais, ó, o portão, essa cor aqui, ó, que eu tô colocando, que eu coloquei. E as pedrinhas, ó, é isso aqui, ó. Tá bem, ó, chama Camarões. E aqui é ouro antigo. E agora ficou bem melhor. Tem mais... Mas é privacidade, né? Porque o trem aberto é ruim. Ficou bem. Aí do lado de dentro a gente não colocou aquelas pedrinhas, não. Só pintou mesmo. Pessoal, tem uma dica boa aqui, ó, que eu vou falar aqui pra vocês. Quem for colocar dessa churrasqueira em casa, aqui no fundo aqui, ó, não sei se tá, ó, tá dando pra vocês verem. Ali no fundo tem uma chapa, uma... como é que fala, amor? Zinco. Um zinco. Meu esposo comprou uma folha de zinco e colocou ali, ó. Que usa em calha. É a mesma que é usada em calha, tá vendo, ó? Essa lateral aqui... É um cimento, tá vendo? Onde coloca a grelha, coloca os espetos e tudo. Isso aqui, ó, é um cimento, né? E isso, cima do zinco lá também é um cimento. E isso aqui é o zinco. Agora, por cima dele aqui já é o cimento. Pra que que serve essa... O zinco é igual. Pra que que serve essa... Esse zinco aqui? Porque quando vocês vão assar a carne, vai ficar... Toda manchada aqui, ó, de manteiga, né? Da gordura da carne. Aí vai ficar toda suja. Aqui em casa ainda não tá suja, assim, feia, por quê? A gente estreou ela ontem. Aí não tá cheio de respingado, ó. Mas aqui tá vendo, ó? Respingou aqui. Então, com o passar do tempo, vai ficar todo respingado, ó. Aí, isso aí, ó, tá vendo, ó? Respingou, mas é na folha de zinco. Isso aqui vai ser limpado. Ali dentro é o carvão, ó. Só que ali, aí fica tudo sujo desse jeito aqui, ó. Tá vendo as beiradas? Só que ali, ó, não vai ficar sujo. Nunca vai ficar sujo. Porque ali, a hora que for limpar a churrasqueira, aquilo ali é uma folha de zinco. Lá dentro é um concreto igual aqui. Aí fica sujo desse tipo aí. Aí não tem como limpar, tá vendo? Essa sujeira aí é porque pega gordura e suja de fumaça, de carvão. Aí colocou o zinco, tem que limpar. Quando não coloca, fica pretinho, daquele tipo ali. Esse aqui tá um pouquinho preto, só um pouquinho, porque assou agora. Quando assa muito, né, vai ficar tudo sujo. Pretinho, pretinho, pretinho. Tipo aquilo ali, igualzinho, ó, igual tá ali. Ali atrás do zinco é um concreto, com aquele jeito. É. Que é atrás desse zinco. O zinco aqui, é porque ó. Dá jeito de limpar. E aí você consegue limpar. Quando é no concreto, você não adianta, você não limpa porque não vai limpar. Por mais que passe. Essa lateral já suja menos. Aqui não suja muito. Ó. A gordura mais é lá, porque a fumaça bate lá e aí suja muito lá. Essa lateral aqui já não suja tanto. Então, por isso aqui não precisa colocar. Suja, mas é menos. Agora que lá suja muito. Eu já vi churrasco que ele gosta aqui, que lá é pretinho. Pretinho, parecendo carvão. Pretinho, porque suja, pega gordura, depois pega fumaça e vai ficando preto. Aí não tem como limpar. Aí com o zinco tem como. Você passa uma bucha de sabão, passa um pano, fica limpinho. Do jeito que tava. Aí, por isso que o Denis pegou e colocou. Até foi uma dica de um colega nosso que montou essa churrasqueira. E ele pegou e falou pra nós, sabe? Falou pro meu esposo pra ele comprar esse zinco, ó, tá vendo? Ó, tá limpinho, ó. Assou a carne agora e lá não tem nada de sujeira. É,
Aí, tô dando a dica aí pra vocês, se algum dia, né, se vocês... Até quem já colocou, né, se quiser tampar o sujo, a sujeira, né, o, pra ficar feio, no... Ah, tá feio. Então, vocês compram aí o zinco e coloca, parafusa, né, ó, tem lugar, ó, fura com a furadeira, ó, e coloca, que fica bonito e tampa a feiura, né, e não vai sujar mais, porque vai limpar toda vez que for limpar a churrasqueira. Uma dica aí pra vocês, que já tem ou que vai colocar.